era um lar totalmente diferente do que é agora. Tinha aqui uma praça, um mercado, faziam aqui feira. Hoje vamos falar sobre o Largo da República, na Agualva. Connosco temos o Sr. José Fernandes e a Dona Silvina Fernandes, que nos vão contar um pouco do passado e da história rica que o Largo da República tem. Há 50 anos como isto era? Era uma vida e era ou não era? Há 30 e tal, 40 anos era, nem existia a avenida aqui no Cacém. Havia muita vida, havia muita gente. Havia as vivendas que havia aqui à volta, todas elas tinham, eram um quintal e todas elas tinham um poço em que as pessoas iam, quando faltava água, iam aos poços buscar a água, que ainda me lembro disso também. Era uma família, agora quase já não se conhecem uns aos outros, é um meio muito maior. Mas, ainda há ambiente de família em alguns sítios. Antigamente fazia-se aqui uma feira anual, que era sempre, começava sempre no 1º de maio, e agora presentemente acabou. E havia aqui todos os fins de semana, havia a praça e havia todos os fins de semana uma feira, a feira de vários artigos. Calçado, os ciganos, com essa malta toda, faziam aquela feira todas as semanas. Tudo isso, presentemente, acabou. Agora temos o lar completamente modificado, fazer aqui às vezes, de vez em quando, uns bailaricos, depois também umas músicas e tal. O Largo era uma praça grande, pronto, e havia, juntava muita gente aqui. A feira era anual, era em maio. Está completamente modificado, antigamente a rua passava pelo meio e agora isto foi, nem havia nada aqui deste quebrado. Havia um quiosque ali no, que era o Toreto. Foi deitado abaixo, que havia ali no lar, retiraram isso e agora o comércio é aqui pouca coisa. Sobre o comércio, isto aqui era uma zona rica em comércio? Era uma zona rica antigamente, agora já não há, havia, agora o pouco que há aí é frutarias, havia a Companhia das Águas e uns restaurantes estes aqui à volta. E este café que não existia, foi aqui já não tinha feito o Largo. E antigamente também era o mercado aqui, o comércio, era muito vivo, havia muita gente, era muita rico, gente. O comércio era rico, era muita, muito, muita e, loja. E, havia, o comércio era a praça, era o edifício da praça, um grande que havia aqui, e vendiam ali tudo, hortaliças, todo o tipo de... Ter vendido no mercado. Havia, juntava aqui sempre muita gente, aqui no Largo. A drogaria, alguma coisa que se precisava era a drogaria que era do Sr. Paulino, que chegou, foi chefe de bombeiros, era conhecida aí por todo lado, e várias coisas que havia aí. Ora, e o que dava muita vida, além da praça de todas as semanas, era o nome da feira, mesmo que havia a Feira da Agualva no maio. Isso aí vinha gente muito longe com as hortaliças, ali de pé do estabelecimento, era hora de vender cebolas, a vender cenouras, várias coisas para plantarem. Ia muito, acabaram com isso. Agora está mais. Agora é mais quando é os centros populares é que fazem aqui a festa. Fazem a feira artesanal também, todos os anos. Temos uma rosaria já há cerca de quase 40 anos. Foi a primeira rosaria que abriu aqui no Largo da Agualva. E agora temos aqui mais duas perto, pequenas, mas... E vêm pessoas muito longe aqui à rosaria. Encontro várias coisas.
há coisas que não encontro nem em supermercados, dessas grandes superfícies. Está o Intermarché, está o Aldi, está o Continente e está do outro lado da Estrada Lisboa Sintra, que é que fica logo ali o Pingo Doce. Estão ali quatro juntos, uns com os outros. Falta de hipermercados na tempo. E arrebentou com o pequeno comércio. Arrebentou com o pequeno comércio. Mas vai só aos hipermercados que lê aquelas embalagenzinhas. E as pessoas não têm dinheiro para comprar a embalagem completa. Compram 1 metro de elástico, enquanto têm que comprar depois 2 ou 3 metros, está lá na embalagem. Querem escolher botões, não está ali ninguém para mostrarem. Tem que ter uma pessoa ali para mostrarem. É muito diferente do pequeno comércio. É, o que está lá tem que servir do que está lá. Se vou ao pequeno comércio, há quem apresente. Maior, mais pequeno, mais caro, mais barato. Uma variedade. É uma variedade muito grande, muito grande. E querem menos quantidades e aqui encontro. Às vezes vou a Lisboa ou outros sítios, não encontro, depois venho, fico muito admiradas. Quando chego aqui, afinal encontrei aquilo que eu preciso aqui ao pé da porta. E vamos mantendo até podermos. As pessoas vêm de longe, vêm da Amadora, vêm de Sintra, até os próprios vendedores andam por vários sítios e então falam, olha, vão ao largo da Arrualva, à Casa das Cunhadas, que é o nome é Dias e Fernandes, mas vão à Casa das Cunhadas e conseguem lá encontrar. A Salão ITPI agradece ao cabeleireiro Espaço de Corte, no Largo da República, na Agualva, o apoio que nos deu. Então, o nosso muito obrigado. A Salão ITPI agradece ao Longe VIP, no Largo da República, na Agualva, o apoio que nos deu. Sou Pedro. O nosso muito obrigado, sim. Prazer a todo nosso. Um prazer que apoiamos todos este tipo de cultura no Conselho de Sintra. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado.